Se liga só nesse hot dog de sushi. Meu nome é Thales e eu tenho um food truck de comida japonesa. Catei o nori ali, já espalhei o arroz, coloquei salmão por dentro, enrolei. E aí pressiona bem, galera, que vai para fritura 180 graus. E aí selei ali com um pouquinho de água. Entendeu? Ali eu corto, frito 180 graus e ali já vai aparecer para vocês o processo finalizado. Por dentro ele vai, é o arroz empanado e frito, rúcula, cream cheese, atum, cebola roxa. Por cima a gente fecha com queijo, maçarica, mais atum, sem miséria, que aqui é sem miséria mesmo. E finaliza com a cebolinha.